Posso tirar várias, eu posso tirar várias fotos assim depois. Eu tô zoado, pô. Aí eu. Olha aqui, ó. Me chamou de calopsita. Calopsita? Tchê, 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 tá gravando aí? Aê, pode falar, tá gravando. E aí, gauchada, o tchê, tchê, tchê aqui ao vivo. Desfaz as malas. Tchê, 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 tchê. Aê, gauchinho, você que gosta do tchê, tchê, tchê aqui, ó. É, rapaz, aqui é... Tamo aqui tá Itapsirica da Serra. Itapsirica da Serra aqui. Então, primeiro encontro com o primo aqui, ó. Nunca conheci, conheci agora. Agora, aí, ó. Agora é só um abraço pra vocês. Valeu.